decorações de Natal. E hoje nós estamos aqui porque jogar mais uma vez de Alien. Que na última vez eu joguei muito bem. Tipo, muito bem mesmo. Tipo, esse é bom, mas tipo, isso parece junto, não preciso nem mais comprar a capa. Mas eu quero muito a mais a Cyborg. O Cyborg, entendeu? Mas vamos embora pro vídeo, né? Vamos fazer aqui, ó. Ó, mas já... Literalmente, como eu vou fazer isso, eu vou literalmente né? Eu vou tentar achar aquelas casinhas lá, sabe? De neve. De neve, sabe? Mas vamos começar aqui. Ó, eu também preciso pegar isso aqui porque no último vídeo eu vi que tem como fazer isso com as árvores lá também, que eu percebi. Então, deixar quadradinho pra lá, né? Enquanto, nós precisamos 25, sim, 25. Então, enquanto eu vou deixar ali, né? Enquanto eu vou ficar farmando muita madeira para nós. Pro vídeo, né? Na verdade, pro VIP. Pra fogueira. Os carvão eu vou deixar aqui. Vamos lá. No último vídeo nós salvamos uns elfos e nós conseguimos bastante o lobo que roubou meus doces e matei com o rifle nele. Sim, matei ele com o rifle. Aqui, aí coloca aqui. Vamos para aquele agora. Tem mais algum de Natal? Ali achei achei um. Mais algum? Não, só esses dois. Aí eu vou tentar achar no mapa. Aqui. Oh, só agora que eu percebi uma coisa. Quando você atacar uma árvore, ela cai com neve. Ô, louco. Aqui essas luzes de Natal. Ah, e essas luzes de Natal, pai. Uma coisa. Até que eu sou... Essas luzes de Natal vêm até nos animais. Eu achei até ver, não sabe, alguma vez, mas não vem, não sabe nada. Que precisa matar eles pra conseguir. Mas cai neve nas árvores, eu gostei dessa agora. Tá, pega aqui. Eita. Oh, eu lembro do The Witches. Esqueci o nome. Dewey Harris. Não. The Harris. Não sei. Esqueci. Mas tá bem. Vamos pegar as árvores aqui. Aí quando escurecer, eu vou colocar já tudo no fogo e já vou caçar coelho. Isso, já fica de noite, então eu vou colocar tudo no fogo. Coloca. Aqui. Oxi. Aqui. Eita! Já coloca. Tá, agora eu preciso fazer isso. Coloca. Sai daqui, seu certo. Vamos lá. Bora caçar coelhos. Eu achei uma árvore. Vamos tentar, né? Não, tentar não. Pegar a luzinha. Tá? Uau! Eu já vou... Gente, eu vou já pegar a primeira criança. Vai, vou tentar. Isso até aproveito, gente. Entendeu? Ó, já também consegui isso. Vamos lá. E eu vi um lobo ali que tem... Já tá com... negócio que eu já vou lá tentar matar. Ih! Ah, tá.
Eles não percebem. Agora percebeu. E percebeu também. Então vamos lá, né? Ferrou. Já ficou de dia. Agora que eu percebi. Ai, eu percebi agora que tem ainda mais tudo. Ai, por causa... Poxa, mas eu não conseguia correr também. Por que eu não conseguia correr? Ai, gente, eu fiz cagada um pouquinho aqui porque eu pensei que não tinha mais nenhum bicho ali. Eu pensei que era tudo pé de lobo, mas porque eu não conseguia correr. Oxe, que estranho, mas tá bom. Agora essa vez eu vou jogar normal mesmo. Não quero mais tentar conseguir alguma coisa. Tentar rápido. Tipo, não. O que eu falei? Ir rápido, porque ir rápido é assim. Eu já vou colocando tudo na fogueira. Acho melhor, sabe? Ó, já pega o carvão aqui e joga na fogueira. Ó, pega aqui e joga na fogueira. Tá vendo aqui a carvão ali, gente? Vamos lá. Isso vai ficar morto. E já veio o pé de coelho. Isso que eu quero mesmo, galopo. Vamos lá. Eu vou parar de correr. É isso que eu percebi, gente. Que no último vídeo eu sobrevivi muito por causa que eu não fiquei muito. Não corri muito. Parece mesmo. Ó, vou matar aquele lobo. Já veio, mano. Mano, só falta o pé de lobo, alfa e pé de urso. Boa. Vou pegar aqui a comidinha. Quando você tá com comida, gente, pode correr um pouquinho. Tipo, 3 pouquinho, até um pouquinho. Mas quando você tiver bastante, pode correr até assim, ui. Mas, enquanto faz isso, tá? Pé, ali, aqui, isso aqui também. Ó, se vocês quiserem, gente, pode correr, pode jogar do jeito normal, mas depois vão reclamar da fome, sabe? E eu literalmente já reclamei da fome. Acho que aqui em cima tem baú. Eu acho, não. Mas tem carvão e mosquinha pra colocar lá. Ih, perdi a mosquinha. Vamos lá agora? Aí, preciso levar mais uma coisinha. Gente, eu falei de decoração, já tá aqui, ó. Menos coisa pra colocar lá. Colocar isso. Ah, não, gente. É 12 pra colocar lá o negócio. Não. Nas árvores ali embaixo, tá vendo? Ó, vamos pegar aqui pra nós colocar lá, né? E tem um presente também aqui. Ó, munição, mano. E eu vou levar uma munição. Isso não é munição. Isso é pego. Vamos correr lá, né? Melhor, né? Tá meio. Não tem, desculpa, tchau. Dica, árvore zerou. Aqui, coloca aqui. Aí, né, já começa, ó. Vai começar aqui. Esses aqui eu vou... Ó, tem 4. Quanto? Esse aqui eu vou deixar pra primeira criança. Embaixo do negócio, sabe?
E coloquei rápido. Assim, eu vou colocar assim, ó. E esse que eu não tenho. Ah, tá. Esse eu vou também deixar pra segunda criança. Fiz cagada. Tá. Como eu já usei tudo, também vou usar isso. Não sei pra quê. Ou se eu deixar aqui, eu vou... Aqui. Ó, já preciso de pé de coelho e lobo. Aqui. Tá, pega! Tá bem? Esse e esse. Vou escolher... Vou escolher... Como eu já tenho... vou escolher por machado mesmo. Machado bom. Eu já achei a primeira criança. Eu acho que é a primeira criança, gente, pra ir. Ou a segunda. Ai, quase que eu caio. Aqui também. E aqui. Essa tá... E essa é a última, né? Não tem mais não. Depois, não sei. Aí foi. Primeira criança foi liberta. Vamos pegar toda a comida primeiro. Que nós precisamos, né? Pé de novo, eu vou levar também, porque sempre quando nós vamos precisar, que eu sei. Ó, depois eu vou levar só uma pé. Ah, eu sei lá que eu vou levar agora. Evolve. Evolve, vamos levar pé de lobo, vai. Não vou levar não. Tá falando por causa... Ih, eu comecei a querer, mas tem um cabelo. Mas eu tava falando pra levar Aí, ali, gente. Tá, vamos lá. Eu tava falando pra nós levar uma pele, porque quando nós fazer negócio, esses cocô lá, sabe? Nós vamos precisar, nós podíamos colocar pé de lobo lá dentro pra... Por que eu tô jogando as comidas tudo no chão? Eu tô colocando foguete. Ó, aqui, gente, eu vou comprar patinha de gelo. Ó, que é bom isso. Eu gosto disso. Vou comer um pouquinho aqui. Tá, eu vou tentar já aqui, então. Então, vamos lá. Eu vou vir aqui pra nós conseguir abrir essa porta. Então, vamos pra poça. Não tem nada. Então aqui tem um negócio. Vamos lá. Pegar as coisinhas aqui.
aqui, aqui, aqui e aqui. E agora nós vamos aqui. Ó, Lucia. Ai, eu vou tentar pegar. E já. Boa. Agora eu vou tentar ajudar ele lá. Aí, antes, deixa eu ver aqui o que tem aqui dentro, as coisinhas. Aqui agora. E nós vamos se bola lá ajudar ele. Não sei o que vai ter aqui, que talvez venha nada de bom. Que eu vou. Não é bom. Mas. Verdade, eu achei, gente, um vídeo de negócio. Eita! Uhul! Ó, veio a mesma coisa de antes. Nossa, esse eu amei. Eu lembro muito bem. Nossa, eu vou tentar de novo. Continuar, vai. Nossa, esse cara me escapou. Eita! Pip! Aqui. Aí, pai. Pega aqui o carvão e aqui pega aqui. Agora eu vou tentar farmar lobos alfas. Vou tentar farmar lobos alfas. Tá, pico. Aí, gente, quando nós conseguimos... Peraí. Aí vamos ali. Ó, o seu reizinho, eu consigo matar ele pelo só, até pelo avanço, ó, pega, ó. Eu sou bom. Peraí, deixa eu ver o que tem aqui. Só carne? Vai servir, vai servir. Na verdade, eu vou pegar combustível. Eu vou pegar um pouquinho de carne. Isso aqui é combustível, gente. É muito bom. Vou pegar tudo aqui. E pegar um pouquinho de comida aqui também. E ferrou. Tá. Vai servir bastante, né? Então vamos lá. Corre. Ali é o saco, então aqui é. Salta, coloca. E vem. Vem. Tá, coloca aqui. Vai dar certo. Tudo é verdade de negócio, então. Quanto nível já esse barrinha tô lá no pau 5? Misterioso. 70! Vamos tentar pegar já a madeira, gente. Pra nós conseguir subir de nível. Peraí. Carvão. Não. Peraí. Aqui é bom.
Abre a porta. Eita. Tô com fome também, eu não tava sabendo. Boa. Agora vai correndo pra baixo. Pra nós colocar tudo no fogo e comer. Ai, mano, desculpa, eu preciso abrir esse presente. Porque se vir alguma gasolina, sabe? Ah, tá bom. Não tá acabando, mas tá bom. Vamos lá comer. Aí nós vai lá de novo. Vai, não vai. Não foi. Tá bom. Aqui, mais um pouquinho, ponto. Ó, eu trouxe algumas coisas aqui. Ele também trouxe isso também que eu não sei o que é. Eu vou colocar aqui, isso mesmo. Eu vou deixar esse aqui bem aqui, ó. Não é aí, menina. Eu tô colocando isso. É aqui dentro. Não tá com. Eu sei, deixa um aqui. Aí se tem outro, eu vou. Que é isso? Eu vou deixar aqui em cima. Não tem como. Que é isso? Um bolo. E outro? Ah, gostei disso agora. Deixar aqui, ó. Bonitinho. E agora, gente, nós precisa pegar aqui manteiga. Oh, eu tenho uma mania, gente, que eu odeio, gente. Odeio pra caramba. Ó, pode cupimentar tudo, mas, mano, tipo, um dia eu tava ali, aí falei, o meu amigo tá ali, vou lá ver ele, né? Porque já faz 2 anos que eu não vejo ele. Fui lá, falei com ele, né? Tava conversando. Aí vem as mini gêmeas que já me deu raiva, porque ela ficou pulando em cima dele e não deixava eu conversar. Eu tava do lado dele, do lado. E quando elas viram, elas já pularam em cima. Eu não tava mais do lado dele. Ele tava longe, eu tava longe dele. Mano, essa deu um ódio em mim que eu ia falar assim, Rafael Ribeiro, sai da minha frente, eu tô falando com ele. Que saco! Vocês querem que eu não tenha mais amigos na vida? Não, me dá uma ódio mesmo, porque sempre quando eu quero ficar com meu amigo, que faz tempo que eu não vejo, as fica pulando em cima de mim. Dá um ódio, é um saco. Vou ter com esse aí, pois, bom. Tá, agora nós vamos vir aqui e pegar aqui um negócio novo. E eu acho que eu vou pegar... O que eu tenho útil... Ó, gente, desculpa, mas a única coisa que é útil aqui é o pastiche que... Ó, vou comprar esse... não, e os escorregar também, né? É bom esses dois, eu gosto. Ó, é muito divertido. Imagina lá no ligeiro. Ó. Ó, vamos lá. Vou mostrar. Não, que é isso, chato.
não tem como. Aí. Não, gente, uma coisa, não tem como empurrar a tineira enquanto tá no gelo. Ah, que saco, imagina. Você ia ficar muito rápido. Achei, vamos lá. Fica aí, fica aí que eu vou matar aqui. Ó, todo mundo já vem. Gente, eu já sou muito famoso por causa dele. Ó, morreu mais um. Não morreu, mas tá bom. Vai, Abi. Ó, já consegui mais uma pele. Isso, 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 isso. Pronto. Imagina eu ganho um baú de rubi. Nossa, espero que tenha. Já. Ah, tá bom. Primeiro não é comum, né? Vamos levar. Ô, vem aqui, seu vagabundo. Será que tem como levar enquanto tá carregando a chinelinha? Vamos ver. Eita, caiu. Que susto. Ah, percebi uma... Ah, não tem como também. Peraí. Fica aí. Vocês... Ó, peraí. É que tem muito lobo alfa, mas se vocês estão vendo, tem um negócio ali. E eu vou atacar a minha Tita. Preciso pegar aquela canha e fugir. Preciso pegar aquela canha e fugir rápido. Vai. Pega. Canhaça. Tá ferrados. Estamos ferrados. Canhaças. O que aconteceu atrás de mim? Vocês ouviram esse barulho? Mano, que susto, mano. Ah, tá. Que susto é esse barulho. Mano, eu pensei que sabe o que era? Um monte de lobo. Um lobo, sabe, o servo e tudo. Eu pensei que era o servo atrás de mim, só que não é o servo. Era tipo servo, só que lobo. Mano, que susto que eu dei agora. Ui, eu vou morrer. Vou morrer muito agora. Eu não morri. Primeiro nós já salvamos a primeira criança. E acho que hoje vai ter negocinho aqui. Então, meu lobo de alfa já... Lobo de alfa. Meu cara de alfa já tá aqui de boa. E fazer o que? Que eu não fiz nem a metade, nem o mapa agora, até agora ainda. Vou fazer aqui, né? Vamos fazer. Nossa, eu sempre queria chegar pelo menos do dia sim, mano. O meu recorde foi 89. 89! Sério, gente. Me deu muito triste quando eu morri. Eu tava jogando com a Cauê, só que veio invasão e nós não tinha terminado nossa base segura ainda. Aí, eu tava tentando matar o cultista de arma. Tentei, mas tentei muito, que não deu certo. Eu morri no final. Mas se eu sobrevivesse, eu ia ficar muito feliz mesmo. Mas não deu. Tá, eu vou colocar essa cama aqui, ó. Aqui. Eu sou solteiro, vou dormir sozinho mesmo. E o mapa vai ficar aqui. Oxi! Ah, tá.
Agora eu vou buscar a terceira criança. Sim, magia é a terceira criança. Ela? Ah, não veio hoje, mas tá bom. Vamos lá salvar a terceira criança de boas. Aí, não deixa. Ó, gente, nós temos essa arma e essa. Essas duas pode carregar. Essa aqui é infinito e essa é infinito, só que precisa esperar um pouquinho pra carregar. E já tá vindo logo chato do meu do atrás de mim. Que é um saco também. Vamos lá. Vai vir um que aí? Kit médico, tá bom. Pega essa armadura de coure. Será que eu posso entrar aqui? Posso. Sem ser percebido. Nossa, esse tirei. Vai ajudar muito. Vamos pegar. Que susto, meu! Não vou fazer nada de mal pra vocês. Eu só quero abrir esse baúzinho. Que eu achei mais uma arminha pra tacar na sua cabeça. Mano, ursos, achei. Mano, dá muito medo. Pera, fala que... Não. Ai, que susto. Ah, não. Tá. Mano, eu só vou precisar derrotar mais esses aqui que eu vou embora aqui. Que eu preciso. Eu vou ali embaixo, ficar ali embaixo, porque... Veio isso. Vai. Não veio. Ai, mano, esqueci, verdade, mano. Eu preciso fazer mais uma vez. Eu preciso me usar mais uma vez o fogo. Ah, mano. Eu estou ferrado. Eternamente estou ferrado. Peraí. Ah! E até o céu. Veio até o céu pra me atacar. Não foi. Pera. Aqui ali não é minha. Onde tá minha fogueira? Tá. Consegui, gente. O problema é que eu preciso me mandar mais uma vez um fogo. Que dia? Oh, gente, eu vou só pelo menos conseguir um negócio. Aqui, cadê? Não é esse, não tem? Esse não tem? Alguma dessas? Não. Acho que precisa ser lá no meio. Vamos lá, então. Essa, não. Essa aqui, não. Então, qual é? Não. Ah, eu acho que eu preciso pegar na mão, né? Não. Oi,
eu tô invadindo sua casa pra pegar coisas aqui. Só tem isso? Coisa feia, tá? Obrigado. E um doce. E obrigado só novo. Ó, um presente. Tô invadindo uma casa pra pegar mais presente. E pegar coisas, parceiro. Tô invadindo de tchau. Agora sua vez. Cheguei na sua casa pra invadir. Não tem mais nada. Que pop. Aqui. Entendi onde é agora. É esses aqui que tem. Não tá com neve. Ó, mais um aqui e pronto. Agora não tenho mais. Ai, eu ganhei um doce. Tá. Tá, eu vou voltar pro meu fogo rapidinho. Muito rápido, né? Mano, eu vou morrer, mano. Esse é o fim? Sabia. Eu vou morrer. Comi! Pega! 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 Toma! Ih, peguei bastante madeira. Mano, eu vou fazer um monte de armadilha. Porque no, aí quando eu ir fazer alguma coisa, ó, mais uma cerca. Aqui. Isso aqui, eu vou deixar, isso aqui, vou deixar aqui, ó. E a armadilha de não vou fazer nada. Agora, esse aqui eu vou fazer assim, ó. E aqui eu vou fazer assim. Prontinho. Gostei. Então, top. Ali ele chegou. Ah, mano, sei que vai começar a chover susto agora mesmo. Saco de